E aí, pessoal, tudo bem? O tema da nossa aula de geografia de hoje é os Estados Unidos da América do Norte. Uma grande pergunta é como os Estados Unidos tornaram-se a potência hegemônica hoje no mundo, né? Através da sua indústria bélica, através das suas indústrias multinacionais, as suas empresas multinacionais, dos mais diversos setores, desde o automobilístico, passando por produtos eletrônicos, enfim. Como os Estados Unidos tornaram-se a grande potência que hoje são no mundo, né? Então, nesse sentido, nós precisamos analisar a questão da formação territorial dos Estados Unidos da América do Norte. Os Estados Unidos, como já estudado anteriormente, nas aulas de história que vocês tiveram aí nas suas diversas escolas, né? Então, a gente vai ver que os Estados Unidos da América do Norte eram, na verdade, uma colônia, né? Da Inglaterra, e sendo uma colônia, existiam alguns tipos de colonização diferenciadas, né? De um lado eu tinha, mais em relação à parte sul dos Estados Unidos, uma colônia de exploração, principalmente em função da produção de algodão com trabalho escravo africano na sua base, visando o abastecimento da metrópole inglesa, no caso. E de outro lado eu tinha também uma colonização mais em relação à região nordeste dos Estados Unidos, que era uma colônia diferenciada por ser uma colônia de povoamento, ocupando ali o território com imigrantes provindos tanto da Inglaterra quanto de outros países, como a Itália, por exemplo. Então, nesse sentido, essa diferenciação entre os tipos de povoamento no território norte-americano vão acabar ditando, mais ou menos, como vai se dar, né, de que forma vai ocorrer a ocupação do território norte-americano, porque é uma ocupação inicial concentrada principalmente na região nordeste e em algumas faixas da região sul. É no período seguinte, a partir de uma influência da religião protestante, ou seja, a religião vai, de uma certa maneira, influenciar os ditames migratórios, ou seja, é uma população que vem de países que praticam a religião protestante, religião essa que tem na sua base uma questão diferenciadora em relação à religião católica, por exemplo, que era praticada em boa parte da Europa, no sentido de que a religião protestante não condena a questão do lucro, ou seja, o lucro é uma coisa bem-vinda, né? Quer dizer, eu trabalho, né? Eu me sustento, sustento a minha família, eu trabalho com bastante afinco, com bastante vontade, então eu vou ganhar riquezas em cima desse trabalho. Ganhando riquezas, quer dizer, eu fui honesto, eu trabalhei, eu fiquei rico, eu vou para o céu. Então, nesse sentido, a religião protestante teve um papel fundamental no sentido de que essa população que vinha principalmente dos países europeus e que praticava, né, essa religião, no caso, conseguia trabalhar muito e migrar facilmente. Ou seja, daqui a pouco eu tenho um processo de migração para outras regiões que vai, de alguma maneira, ser facilitado, né? No sentido de que essa população, a partir da visão do lucro, ou seja, trabalhar muito para conseguir riquezas, vai migrar sim, vai ter vontade de migrar, e os próprios governos que se seguem ali, né, os próprios administradores do território, fazem uma política migratória no sentido de ocupar territorialmente quase toda a faixa do território norte-americano. Mas nesse sentido, pessoal, então ocorre a conquista do oeste, né? Pegando o mapa dos Estados Unidos, mas a oeste a gente vai ter uma ocupação via mineração. Então, muito imigrante que vinha da Europa, né, se instalava inicialmente ali na região nordeste, principalmente em aquelas cidades crescentes como Nova York, e resolve migrar depois para o meio oeste, depois para a costa oeste, obviamente, em função daquelas políticas norte-americanas lá, que mais ou menos ocorriam assim, né? O governo norte-americano, de alguma forma, facilitava a entrada dos imigrantes na costa oeste, dizendo assim, eu vou dar um lote de terra para vocês, e se vocês permanecerem por um período de 6 a 10 anos nessa área, essa terra vai pertencer a vocês a partir de então. Então, essa ocupação vai ocorrer, a população vai migrar realmente para o oeste, e aí eu começar a ter um surto, né, de migração, né, provinda principalmente dos países europeus em relação aos Estados Unidos. Outro ponto importante nessa questão diz respeito aos embates existentes entre o norte e o sul, né? Ou seja, no norte eu tinha uma população aí que trabalhava já com alguns índices de industrialização, né? Buscava já a criação de algumas indústrias, e no sul a população não tinha muito poder ainda de voto em função, muitas vezes, da questão da escravidão. Ou seja, os escravos estão ali apenas para trabalhar no serviço braçal, né? Um serviço desumano,
enquanto que os grandes senhores lá dos escravos adquiriam grandes fortunas, principalmente em função do algodão, que era utilizado na indústria têxtil inglesa, principalmente. Para ilustrar essa questão toda da migração europeia, principalmente em direção aos Estados Unidos, a gente vai ver agora algumas cenas do filme Gangues de Nova York. Roda aí. Quando os irlandeses chegaram, a cidade estava fervilhante. Desde a época da Grande Fome, eles vinham em grande quantidade de navio. E tiveram uma recepção bem calorosa. Voltem para a Irlanda, seus idiotas! Voltem para onde vocês vieram! Não se lembra disso! Ciganos! Saí de Hellgate e só viajei 2 horas no navio. E eles me tomaram por imigrante. Por que não? Com tantos sotaques diferentes em Nova York, e para os nativos era tudo a mesma coisa. Que Deus lance as 7 pragas em você, canalha! Também estou aqui para tirar o gelo de sua alma e o peso do seu coração. Bem-vindo à América. Pode ter. Sua jornada longa e árdua. Pode ter. Vocês viram aí, né, pessoal, alguns trechos do filme mostrando a entrada dos imigrantes aí, principalmente da Irlanda e da Itália também, nos Estados Unidos, aportando em Nova York, no porto de Nova York, e toda aquela questão, assim, da população chamada nativista, aquela população que estava há mais tempo nos Estados Unidos, no sentido de barrar a entrada desses imigrantes, né, eles alegavam que os imigrantes roubariam em alguns empregos, né, e eram pessoas que não gostavam muito do trabalho, muitas vezes, então tinha um sentimento hostil em relação aos imigrantes. Mas é interessante esse filme para mostrar essa questão ainda da entrada, ou seja, os imigrantes estavam aparecendo, estavam entrando nos Estados Unidos, e era uma terra das novas oportunidades, né? A terra das novas oportunidades, os Estados Unidos da América do Norte. Agora, um ponto interessante nessa questão toda é aquela diferença, né, que eu já havia comentado anteriormente, em relação à região, principalmente Nordeste, né, e à região Sul, ou seja, a região Nordeste conseguiu criar alguns índices industriais, ou seja, ela começou a tornar-se independente em relação ao Sul. Por quê? Porque no Sul eu tinha apenas a produção do algodão visando abastecimento da Inglaterra. Já na região Nordeste eu já tinha um processo diferenciado no sentido de que essa produção de algodão já era destinada para algumas indústrias locais, principalmente indústrias têxteis e algumas indústrias ligadas à siderurgia, as primeiras indústrias que surgem ali em relação à siderurgia. Vemos aí então o início da industrialização. Nesse sentido, então, para mim poder desenvolver a minha indústria, né, gerar ali novos postos, novas indústrias, tanto têxteis quanto siderúrgicas, são as indústrias iniciais, digamos assim, porque eram aquelas indústrias que ocorreram inicialmente lá na primeira Revolução Industrial na Inglaterra, eu tinha que ter um fator principal na indústria para poder gerar a energia necessária para movimentar as máquinas ali, a vapor principalmente, que é a questão do recurso energético principal, que era o carvão na época, né? Então, nesse sentido, o carvão era quase que abundante, né? Principalmente naquela região ali, próxima à região Nordeste, a região dos Grandes Lagos e também nos Montes Apalaches, onde eu encontrava o carvão quase que localizado a céu aberto. Então, os Estados Unidos, de alguma maneira, principalmente em relação à região Nordeste do país, prospectavam, ou seja, buscavam aquele recurso, no caso o carvão, e abasteciam aí principalmente a questão da indústria têxtil. E ao mesmo tempo o carvão servia, obviamente, para movimentar aquelas máquinas a vapor em relação a, principalmente a questão férrea, né? Ou seja, aquelas linhas de trem que começavam a ser criadas para interligar a produção nortista, né? E na região Nordeste, principalmente, em relação aos pontos da região Oeste, ou seja, tentar interligar o território, né? Criar pontos dentro do território norte-americano, né? Para fazer com que as mercadorias consigam fluir, ou seja, as populações vão acabar consumindo esses produtos da indústria têxtil, né, consumir roupas, calçados, enfim, uma série de produtos que são gerados a partir da indústria têxtil, e nesse sentido eu vou ter uma expansão industrial a partir dessa região prioritária, que é, no caso, a região Nordeste dos Estados Unidos, região essa que até hoje é a região mais industrializada, não só dos Estados Unidos, mas, pasmem pessoal, do mundo. É a região mais industrializada do mundo, a região Nordeste dos Estados Unidos da América do Norte. Podemos ver, então, nesta fase, o surgimento da indústria de base. No caso, então, essa indústria que começa a crescer nos Estados Unidos, né, começa a expandir a indústria têxtil e siderúrgica, eu vou ter também, ao mesmo tempo, um fortalecimento de uma classe, né? Aquela classe que começou na Europa a ter um poder em relação, principalmente em relação à monarquia, né? Eles acabaram derrubando muitas vezes os reis do poder.
E nos Estados Unidos não vai ser diferente, a gente vai ter um fortalecimento dessa categoria, né, dessa classe social, no caso a burguesia, né, os burgueses, aqueles capitalistas que investem na produção industrial, principalmente, e a partir dos lucros que obtêm, começam a ter uma vida aí extremamente fácil, no sentido de ter uma série de benesses, né, poder viajar, poder se vestir bem, enfim, é o capitalismo já começando a mostrar realmente a sua face nos Estados Unidos, né, o país hoje que é uma grande potência, e que naquele período histórico ali, né, de início dessa industrialização, vai ter um fortalecimento, obviamente, dessa burguesia, e essa burguesia vai acabar, de alguma forma, expandindo ao mesmo tempo os seus investimentos. Então, nesse sentido, essa burguesia vai acabar criando, né, uma indústria que vai se desenvolver, né, vai ver que tem vários setores da indústria norte-americana sendo criados, obviamente, naquele momento. A questão toda da matriz energética associada ao carvão vai me dar a possibilidade de expandir ao mesmo tempo as cidades, ou seja, cidades como Nova York, que é uma cidade portuária localizada na região nordeste dos Estados Unidos, ela vai, obviamente, ter um crescimento muito grande, não só em função da imigração dos europeus, principalmente, mas também em função dos índices industriais presentes tanto em Nova York quanto em cidades próximas que começam a crescer realmente em função da participação das indústrias nessas áreas. Vejamos então os principais setores industriais norte-americanos. A indústria norte-americana ela é bastante diversificada hoje, na atualidade, né? Fruto daquele período de investimentos lá da burguesia e tal, que acaba de alguma forma expandindo não só a questão dos tipos de indústria, mas também a questão urbana, ou seja, as cidades começam a se aprimorar em relação aos investimentos, né, em infraestrutura urbana, a melhoria das cidades como um todo. Então, nesse sentido, eu vou ter ao mesmo tempo uma população que vai se qualificar para o trabalho também, e que vai fazer com que os tipos de indústria se diversifiquem, né? Ou seja, daqui a pouco eu tenho uma série de indústrias norte-americanas importantes já mesmo a partir aí de 1850 em diante, né? Quando os Estados Unidos tomam a dianteira naquelas revoluções industriais, ou seja, a partir da segunda revolução os Estados Unidos tomam a dianteira e começam a desenvolver uma série de indústrias, né? Dos mais diversos tipos, né? Desde a indústria de bens de consumo, né? Que é uma indústria forte realmente, com uma série de produtos, né, desde tênis, né, marcas de bebidas famosas, aí quem não conhece aquela marca famosa de refrigerante, não preciso nem dizer, né, que é fabricado nos Estados Unidos e está mundo afora espalhado. Ao mesmo tempo eu vou ter um fortalecimento de setores importantes, principalmente em relação à indústria automobilística norte-americana, né, ou seja, são marcas que estão espalhadas hoje pelo mundo todo, presentes em mais de 100 países, para vocês terem uma ideia, pessoal. E isso reforça, ao mesmo tempo, o poder dessas empresas, ou seja, são empresas chamadas de empresas multinacionais que possuem, ao mesmo tempo, marcas globais, marcas mundiais, marcas conhecidas nos mais diversos continentes do mundo, né? Então, nesse sentido, os Estados Unidos investem muito nessas empresas a partir de tecnologias inovadoras, né? A criação de centros de pesquisa, os chamados tecnopolos. São áreas extremamente limpas do ponto de vista da estética, do ponto de vista da questão da higienização, ou seja, são áreas extremamente limpas e higienizadas, buscando o quê? A melhoria das condições de trabalho, visando, no processo seguinte, o aumento das taxas de lucro, obviamente, né? São empresas que, a todo ano, no caso das indústrias automobilísticas, inovam as suas linhas de montagem, criam novos veículos, com novos designs, enfim, existe toda uma preocupação tecnológica, né, e um investimento na matéria-prima, um investimento na mão de obra também, tentando qualificar ela para o trabalho, visando, obviamente, a melhoria e a conquista de novos mercados, né. Vamos ver agora, então, a indústria cultural norte-americana, né. A indústria, no caso, não é só aquela indústria que produz bens, no caso, bens duráveis, automóveis, né, roupas, bebidas, enfim, mas também hoje a gente estuda em geografia a questão da participação da indústria cultural, ou seja, de que forma o cinema, por exemplo, vai acabar influenciando a forma como as pessoas consomem, no caso, produtos industriais. Então, nesse sentido, a indústria cultural norte-americana, ela acaba se estabelecendo como hegemônica também, ou seja, ela está presente em boa parte dos países, principalmente ocidentais, né? Uma indústria forte que tem como eixo principal, no caso do cinema, a cidade de Hollywood, né? Um importante centro de efervescência em relação ao cinema. Para ilustrar esse tema, pessoal, vamos ver alguns trechos agora do filme O Jogador. Roda aí.
No stars. No Schwarzenegger. No pat Hollywood endings. No car chases. This is an American tragedy. In which an innocent woman dies. Because that happens. That's reality. Take me on the speakerphone, Griffin. Yeah. I don't know. It's a really hot story. But what is this bullshit, no stars? Let me give you a little tip, Larry. Levison came to power on two movies and made $300 million and had no stars in them. He's going to love this idea. It'll remind him of his youth. You know what his motto used to be? No stars, just talent. Has anyone else heard this? I don't think so, no. We should make a deal now. Tomorrow may be too late. Can we get a hold of Levison? Yeah, I'll get Levison. When can you be back? I'll be there right after my AA meeting. Oh, Larry, I didn't realize you had a drinking problem. Well, I don't really, but that's where all the deals are being made these days. See ya. Tom, that was a hell of a pitch. Good work. I think you sold Larry. Great. When are we going to hear? I want you to go home. I want you to put some champagne on ice, and I'll give you an answer by tonight. Jan, come in here! Griffin, you move in mysterious ways, but I like it. I like it. Okay. Did Levy understand? No stars? Yes, he was particularly attracted to that notion. No Hollywood ending? No Hollywood ending. They look happy. They have a completely fucked up idea that has no second act. If I hadn't heard it myself, I never would have believed it. Larry Levy liked it because he's a dick brain. Levy will sell the idea to Levison, and then I will let Levison have the brilliant idea of letting Larry take over the project from me. I will. See, Levison can't wait to get in bed with Levy. This piece of shit idea will blow up in both their faces. And then I will step in and save the day. Pessoal, vocês viram aí no filme, né, alguns trechos mostrando essa influência norte-americana, ou seja, como inclusive os diretores de Hollywood de alguma forma manipulam as informações, criam algumas cenas ou algumas mensagens subliminares, né, aquelas mensagens que daqui a pouco o telespectador ou a pessoa que está assistindo o filme não vai se dar conta, mas vai ser influenciada, talvez induzida a comprar ou a consumir alguma coisa. Então, nesse sentido, o filme ilustra bem a questão da produção cinematográfica de Hollywood, visando manipular e, ao mesmo tempo, influenciar a questão cultural, ou seja, expandir a cultura norte-americana para os mais diversos países, principalmente países do Ocidente. Outro fator importante da questão da influência norte-americana hoje diz respeito ao esporte, né? O esporte norte-americano, ele é extremamente profissionalizado, ou seja, existe toda uma rede, uma preocupação, ao mesmo tempo logística, uma preocupação do marketing, uma preocupação da formação dos atletas em centros altamente qualificados, altamente especializados, e nesse sentido, o investimento tanto dos governos quanto de empresas, né, que investem em marketing nesses grupos, nesses times, por exemplo, da NBA, né, a Liga Norte-Americana de Basquetebol Profissional, ela movimenta muitas cifras, né? A pesquisa toda no sentido de buscar novos talentos, jogadores que até então estudavam em algumas universidades e ganham bolsas para estudar nas universidades, visando, obviamente, não fortalecer ele, né? Não dá, eu vou dar uma qualificação para esse jogador, não. O objetivo principal daqui a pouco é o quê? É tentar fazer com que esse jogador cresça a partir da universidade, né? Tenha uma área especializada ali, um centro de estudos e de pesquisas na área geralmente relacionada ao esporte, para que ele possa se desenvolver melhor em termos tanto físicos quanto mentais, né? Então, nesse sentido, ele vai buscar uma formação mais qualificada, visando, obviamente, melhores resultados na liga profissional depois, né? Então, nesse sentido, os investimentos, tanto dos governos quanto das empresas, né? Das empresas, ocorre principalmente em função dos grandes capitais, ou seja, eu vou investir altas cifras em marketing televisivo, né? Imagine o preço que custa 30 segundos na televisão durante um jogo da NBA, né? Da Liga Norte-Americana de Basquete. São milhões de dólares, porque é um público, aliás, né, gigantesco no sentido de audiência, ou seja, muitas pessoas, não só nos Estados Unidos, mas no mundo todo assistem a essa liga. Então isso vai acabar daqui a pouco refletindo, né, se refletindo em maiores índices de audiência associado a índices de venda, ou seja, eu vou vender muitos produtos a partir desse marketing presente durante os jogos. Ao mesmo tempo, a gente tem aí em períodos de Olimpíadas, por exemplo, a participação da equipe norte-americana na maioria dos esportes, né? Os Estados Unidos, eles têm uma tradição em quase todos os esportes,
E em quase todos os esportes que eles praticam em relação às Olimpíadas, eles conseguem medalhas, ou seja, eles conseguem índices altamente competitivos a partir de investimentos, né, da questão do Estado. Ou seja, o Estado fortalece essas equipes em todos os setores, pode ser no vôlei, pode ser na natação, enfim, nos mais diversos esportes olímpicos. Fortalecendo, obviamente, o quê? Por que uma nação como os Estados Unidos investe muito em esporte, né? Visando, obviamente, mostrar para o mundo que é uma potência no esporte, mostrando que ela tem não só a questão econômica, mas também relacionada ao esporte. Outro fator importante dessa influência norte-americana em relação aos países do mundo diz respeito ao estilo de vida norte-americano, né? A gente chama assim estilo de vida no sentido de que os Estados Unidos conseguem, a partir de alguns pontos pré-determinados, no caso, né, alguns pontos pré-determinados, delimitar suas ações, ou seja, através da alimentação, por exemplo, né, que a gente conhece por fast food, né, aquela comida rápida e tal, a partir de uma estruturação na cadeia alimentar, uma mudança, né, que ocorre não só em relação à população norte-americana, mas também em relação a outros países que sofrem essa influência. Por exemplo, em países como o Brasil, hoje, a gente vai ter um consumo muito grande dos hambúrgueres, né? Na verdade, é uma comida tradicional norte-americana que foi adaptada, que foi adotada por países periféricos como o Brasil, no caso. Então, nesse sentido, a influência do estilo de vida norte-americano é muito grande, né? Através do cinema, através do esporte, né? Através dos hábitos alimentares, através da língua, enfim, uma série de processos associados, né? Então, nesse sentido, um fator importante associado à questão da influência cultural norte-americana diz respeito à utilização desses modelos, né, desses padrões alimentares, por exemplo, a questão das marcas norte-americanas que aparecem aqui hoje no Brasil, de refrigerante, por exemplo, que crianças de 5, 6 anos já começam a associar essas marcas sem saber ler e escrever, por exemplo, né, crianças com menos, até com 3 anos, que não sabe nem escrever, mas conhece a marca pelo símbolo, né? Ou seja, o símbolo é mais importante nessa influência desse estilo de vida, né, norte-americano, que é cada vez mais presente em países periféricos. No Brasil, principalmente, um grande exemplo assim, dessa influência, nesse estilo de vida. Os jovens hoje, na maior parte das rádios que eles escutam, né, vocês podem analisar que a influência da música norte-americana é muito grande hoje. Isso é um estilo de vida. O rock and roll, né, por exemplo, é um estilo de vida que surgiu nos Estados Unidos. É um modo de vida, né? Pô, mas o rock and roll não é uma música. É, mas tem um estilo que é criado em torno dele, né? As roupas características dos roqueiros, a forma como as pessoas se vestem, a forma como elas falam, enfim, as gírias, tudo isso é meio que copiado, é meio que imposto, é meio que exportado para os países periféricos, e o Brasil é um grande exemplo de nação que copia este modelo de vida, né, esse estilo de vida norte-americano. Nesse sentido, ocorre uma grande influência da língua inglesa. Podemos ver então, pessoal, que o Brasil também sofre essa influência, né? Então, nesse sentido, a gente vai ver agora uma enquete na rua aí, né, trabalhando a questão assim se as pessoas sabem o que significam algumas palavras em inglês. Então, roda aí pra gente ver. Bus, brother, jeans, pub, ok. A língua inglesa está muito presente no nosso dia a dia, mas será que a galera sabe qual é o significado delas? Uma coisa, você sabe qual que é o significado de backwash? Backwash, acho que é voltando para a água, alguma coisa parecida. Big. Grande. E-mail. E-mail. Uma carta enviada pelo computador, pela internet. Fast food. Sim, comida rápida. Então, stars. Estrelas. Bus. Facinho. Ônibus. Brother. Irmão. Vocês viram aí, né, pessoal, a influência norte-americana é muito grande nas palavras hoje, principalmente os jovens, né, utilizam gírias em inglês, é bus, não sei o quê, vou pegar um bus, não vou pegar um ônibus, né, então a influência é muito grande e essa influência vai se reproduzir, né, vai acabar reproduzindo a questão do consumo, ou seja, eu consumo marcas norte-americanas, eu consumo estilo de vida norte-americano, né, eu tento copiar a língua, ao mesmo tempo vocês vão ver que os cursos de língua inglesa são muito fortes. Uma comparação, por exemplo, com a língua espanhola mostra que a língua espanhola fica em segundo plano, né? Nós estamos num continente aqui, numa área, no caso, da América do Sul, da América Latina, que tem como língua oficial, assim, ou pelo menos a maior parte dos países utiliza a língua espanhola. E, no entanto, o Brasil, por ter uma língua portuguesa e, ao mesmo tempo, uma influência muito grande dos Estados Unidos, acaba adotando como segunda língua, né, a questão da língua inglesa. Então, os jovens hoje já se preocupam desde cedo, né, os próprios pais influenciam nisso, em escolher a língua inglesa, fazer cursos de língua, e não é por nada que existem muitas escolas que ensinam a língua inglesa aí hoje no Brasil.
Outra questão fundamental para entender essa hegemonia norte-americana hoje em relação aos demais países do mundo diz respeito à geopolítica norte-americana, ou seja, como se dá, como ocorrem as ações norte-americanas em relação aos demais países, em relação ao seu próprio território, né? Então, o que é a geopolítica nesse sentido? São as ações do governo norte-americano no sentido de fortalecer principalmente a questão econômica para novos mercados externos e, ao mesmo tempo, a questão militar, né? Os investimentos em novas armas, os investimentos em exércitos, visando dominar outros povos a partir de uma militarização, ou seja, da criação de um exército grande em efetivos, ou seja, o exército norte-americano é o maior exército hoje do mundo em número de homens, né, nos seus exércitos, e ao mesmo tempo é o exército mais bem equipado do mundo, com uma série de ogivas nucleares, carros de combate extremamente sofisticados, né, carros extremamente sofisticados, e ao mesmo tempo uma série de inovações tecnológicas, ou seja, a indústria bélica norte-americana é extremamente versátil, extremamente inovadora nesse sentido, e faz com que o país obtenha realmente uma participação importante hoje no mundo. Ele acaba sendo, como muitos historiadores e geógrafos comentam, a chamada polícia do mundo, ou seja, os Estados Unidos, a partir de uma política externa, acabam criando conflitos muitas vezes, né? Um grande exemplo é a guerra do Iraque. E nesse sentido a gente vai ter hoje o quê? O estabelecimento de uma doutrina, né? A chamada doutrina Bush, né? Ou Bush para muitos. O que é a doutrina Bush, pessoal? A partir aí de 90, a partir da década de 90, aliás, quando a gente tem o estabelecimento de um governo, no caso de George Bush pai nos Estados Unidos, né? A gente tem um enfoque principal nesse sentido, na busca de conflitos, ou seja, a partir principalmente da geopolítica do petróleo. Ou seja, eu vou começar a buscar alguns conflitos em áreas onde o petróleo acaba se estabelecendo como o principal recurso, né, disponível na natureza. E como vocês sabem, obviamente, o petróleo é muito importante hoje para a indústria, é o recurso principal para a movimentação da boa parte da indústria mundial. Nenhuma indústria hoje vive sem o petróleo, né? O petróleo está na cadeia produtiva hoje, participando inclusive na geração de roupas, né, pessoal? Olha um exemplo marcante da presença do petróleo. Com o petróleo hoje eu posso fazer inclusive camisetas, né? Boa parte do plástico que nós utilizamos é derivado do petróleo. Então, nesse processo industrial todo, os Estados Unidos procuram, obviamente, novas fontes de petróleo, ou seja, o petróleo localizado nos Estados Unidos está acabando, né? A previsão hoje para os poços pelo mundo afora aí, né, é de mais ou menos 50 anos, ou seja, mais ou menos lá por volta de 2050, a gente pode ter talvez o término do petróleo em níveis mundiais, e isso pode criar, obviamente, uma série de problemas geopolíticos. Nesse sentido, então, né, a gente tem que entender que as ações da doutrina Bush, elas ocorrem principalmente em relação aos países árabes, né, os maiores produtores hoje, os países integrantes da chamada OPEP. O que é a OPEP? A Organização dos Países Exportadores de Petróleo, localizados em boa parte, a maior parte dos países estão lá na Arábia, né? A Arábia Saudita é um grande produtor, assim como o Iraque também é, o Irã é outro grande produtor. Então os Estados Unidos acabam fazendo uma ingerência, ou seja, eles acabam entrando naqueles territórios, tentando retirar alguns governos teocráticos, né? Ou governos considerados ditatoriais, ditadores, né? São aquelas pessoas que entram no poder a partir de uma influência econômica, muitas vezes, o dinheiro, né? Então essas pessoas que entram no poder, né, no caso lá o Saddam Hussein, que é bastante conhecido o caso dele, né, ele já estava no poder há muito tempo. Então nesse sentido, desde o primeiro governo Bush, né, o Bush pai, até os períodos atuais e com o governo Bush, a doutrina dessa família é no sentido de tirar do poder os ditadores e estabelecer um governo que é amigo dos Estados Unidos, ou seja, é um governo que vai daqui a pouco favorecer a questão das importações norte-americanas de petróleo, né, vão abrir os poços lá do Iraque, do Kuwait, da Arábia Saudita para os Estados Unidos, fortalecendo assim a indústria norte-americana, ou pelo menos mantendo ela estável, né, porque se faltar o petróleo, qual será, uma grande pergunta, né, que fica para vocês, o que pode acontecer com a indústria norte-americana? Ela pode acabar, porque até então existem algumas fontes alternativas, né, de recursos naturais, mas são fontes que ainda não têm um valor econômico viável, né, o petróleo ainda é a energia mais viável em termos industriais, e logo é uma geopolítica muito importante hoje, né? Sem o petróleo o mundo não anda e os Estados Unidos preocupados com isso acabam ingerindo uma série de países, tá? Então esse problema da geopolítica do petróleo está associado à doutrina Bush e é importante hoje para entendermos o atual momento dos Estados Unidos em relação aos demais países do globo.
Pessoal, uma dica aí de estudo para vocês aí, para aqueles que têm internet em casa, é interessante procurar em alguns sites aí, né? Sites de procura, o ranking das principais empresas multinacionais do mundo hoje, para realmente visualizar quais são essas empresas e para, no caso, vocês vão ter não existe nenhuma decepção em relação a isso, vocês vão confirmar apenas a grande participação das empresas norte-americanas nesse atual processo aí de globalização, com essa expansão das grandes empresas multinacionais norte-americanas.